Prefeitura Municipal, por meio da Secretaria de Meio Ambiente, acompanhou mais uma soltura de animais silvestres atendidos pelo convênio com a Associação Mata Ciliar. Desta vez foram 2 filhotes de gambá e um macaco sauá. Ambos foram encontrados na divisa entre Atibaia e Bragança Paulista, no bairro do Tanque, e encaminhados para o Centro de Recepção de Animais Silvestres instalado no Jardim Público. Depois do tratamento no Centro de Recuperação em Jundiaí, voltaram para Bragança Paulista para serem soltos no Parque Caetê. Prefeitura de Bragança Paulista. Segurança e trabalho a serviço de todos.